preciso começar essa apresentação de um grande homem público fazendo uma confissão privada. Essa confissão é o seguinte: foi meu pai que me fez, foi minha mãe que me deu a luz, mas foi Paulo Alberto que me inventou. Foi ele que me fez virar presidente de diretório, me fez virar redator-chefe do Metropolitano, um jornal que ele dirigia, que fez história no Rio de Janeiro, e que me também incentivava a dirigir meus filminhos com o Davi Neves naquela época, filmes curtos. Mas, sobretudo, ele me ensinou que era preciso amar o Brasil e amar o povo brasileiro para poder fazer alguma coisa em relação ao público, para poder ter uma vida pública. O Alberto foi um grande líder, todo mundo sabe, um grande líder antes e depois da ditadura, mas logo que ele voltou do exílio, ele voltou como jornalista, ele voltou a ser exclusivamente jornalista e adotou o nome de Arthur da Távora. Como Arthur da Távora, ele me mostrou que a poesia e a política não são demais para um homem só. Um homem pode pensar na poesia e na política ao mesmo tempo. Mas vamos agora ouvir alguns poemas ditos por alguns de seus amigos. A poesia começa quando o poeta pensa que acabou o poema. O poema não é a poesia. É somente um dos seus condutores, talvez até o mais aparelhado. Toda poesia que cede ao poema frustra-se. Todo poema que cede ao verso perturba-se. Todo verso que cede à beleza arrisca-se. Toda beleza que domine o poeta ameaça-o de não alcançar a poesia. O poema precisa ser escravo da poesia. Deve aviltar-se, ser volúvel, hipócrita ou solidário, mas corajoso o suficiente para compreender e aceitar o seu lugar de coadjuvante. Há poetas que começam e acabam seus versos no poema e jamais atingem a poesia, mesmo utilizando-se da melhor inspiração e de refinada linguagem. Poesia, poema e verso são concomitantes, contraditórios e conflituosos ao mesmo tempo. Inimigos íntimos que se amam. A poesia é soberana. O poema e o verso, invejosos, ambicionam o lugar dela. O poeta é um ser carente, aturdido e lindo, o único com permissão de levar o verso, o poema e a beleza para o julgamento da poesia. Esta, exigente, quase sempre reprova os vários intentos do poeta, embora jamais o proíba de dar luz ao poema. A poesia sabe que, mesmo quando não alcançada, vislumbres do que é podem estar presentes no poema, em alguns ou muitos versos ou nos delírios do poeta. Por isso, só interfere no seu trabalho para disparar a inspiração. A poesia é deusa. Verso e poema são anjos, intermediários entre o território superior e sagrado da poesia, entidades de grande valor transitivo, jamais verdades em si mesmos. O poeta é o herói mitológico, nasce do casamento de uma deusa, a poesia, com um mortal, o poema. É bem-vindo porque ajuda a quase impossível compreensão do que é a poesia. É um ser alado e bendito, amaldiçoado pela dúvida, cujo afã é o verso e a finalidade o poema. Alça-se à procura da deusa poesia. Esta, somente em alguns casos e por especial concessão olímpica, se deixa alcançar, desde que o poeta não se embebede com o verso, com o poema ou consigo mesmo, sobretudo se for talentoso. Poema e verso jamais podem se arrogar a pretensão de representar com exclusividade a poesia. São meros condutores que, ao se suporem representantes da poesia, são por ela punidos. A poesia é tão superior que nem da beleza precisa. Esta, em geral, a disfarça ou atenua. Por mais bem que faça e faz, a beleza é a ilusão da poesia. Só vale quando se serve do poema para tentar atingir a poesia. Esta só precisa de som, ritmo e palavra por viver mais próxima da música que do discurso. Não é o poeta que escolhe a poesia,
esta o escolhe sem lhe fornecer jamais poderes incondicionais sobre o poema e quase sempre lhe negando a precisão do verso, às vezes até embebedando-o com notáveis descobertas no idioma. E quando, por ser superior, humilha, logo depois se mostra disponível tanto melhor quanto mais fácil e desfrutável. Esconde-se onde se revela, chegando às vezes à humildade de necessitar do poema a quem em seguida desdenha e escarnece. A única liberdade possível ao poeta é de buscar a poesia. Ela quase sempre está onde o poema a oculta, ao mesmo tempo que a proclama.